Olá, eu sou Leonardo Cássio. E eu sou a Thaís Polimene. E hoje a gente vai falar sobre a língua negra. Pra você não falar besteirinha no Facebook, né? Bom, gente, a gente decidiu falar sobre a Lei Rouanet porque nessa semana estão surgindo muitas notícias criminalizando essa lei de incentivo à cultura. Muitas dúvidas. Há muito tempo a Lei Rouanet vem sendo criticada, desde a época lá do Chateau, né, do Guilherme Fontes. Que deu problema. Passou pela Maria Bethânia, passou pela Cláudia Leite, agora com Porta dos Fundos, Letícia Sabatella. Os grandes eventos, tipo Rock in Rio, Circo de Soleil, e né? Tudo mais. Lei Rouanet existe desde 1991, tá? Existe uma lei precursora, que é a Lei Sarney, que é de 1986, e a ideia é simples, tá? Que empresas recolhedoras de imposto de renda tributadas no lucro real, são empresas grandes com faturamentos astronômicos, elas possam passar parte do que elas têm que pagar de imposto de renda, até 4%, para algum projeto previamente aprovado no Ministério da Cultura. Se você for um produtor cultural, alguém da área cultural, você pode ter o seu projeto aprovado na Lei Rouanet. Como funciona? Você vai escrever o seu projeto de dança, de música, de teatro. Cinema, vai televisão. Colocar tudo, vai colocar lá no site do Ministério da Cultura. Vai ter uma equipe para analisar o seu projeto. Lá em Brasília. Lá em Brasília, para falar, olha, o seu projeto é um projeto cultural. É isso. Então, assim, sendo artes cênicas, música, literatura e toda a listinha lá do Ministério da Cultura, seu projeto pode ser aprovado. Tem uma coisa só com relação a isso que é importante nós falarmos, que apesar de ter um debate sobre o que é cultura, arte, não sei o quê, o Ministério da Cultura, ele aprova projetos culturais. Porque às vezes entra alguns projetos vinculados a meio ambiente, educação e tal, que tem uma linha tênue. Mas o pessoal lá é bom para poder dar os pareceres do que é ou não um projeto cultural apto a captar. E aí, tendo seu projeto aprovado, o que vai acontecer? Você vai ter o seu projeto aprovado, só isso. Não. Ele vai ter que ir atrás de alguma empresa. Durante 2 anos ele tem essa possibilidade, uhum, que deposite o recurso, que pode ser parcial, né? Tem um projeto de 1 milhão, alguém pode colocar 500 mil, 250, ou a totalidade, vender por cotas. Aí sim ele vai conseguir realizar o projeto. Então, projeto aprovado não significa recurso para executar. Ou seja, quem vai decidir se o projeto vai receber o recurso é a empresa. A empresa que vai decidir onde vai colocar o dinheiro dela. Então, essa é a primeira coisa que a gente tem que explicar. Quando você lê uma notícia, tal artista ou tal companhia teve seu projeto aprovado na Rouanet, não quer dizer que ele conseguiu recurso. Ele está apto a conseguir uma empresa. Segunda coisa importante sobre a Lei Rouanet. Existem 2 tipos de artigo na lei. O artigo 18 e o artigo 26. O artigo 18 diz que um projeto aprovado nele tem 100% de isenção fiscal por parte da empresa que patrocinar. Ou seja, vai lá uma companhia, tira o dinheirinho do bolso, coloca no projeto. Vamos supor que ela colocou 1 milhão, ela vai ter 1 milhão abatido no imposto de renda. Já o artigo 26 não é desta maneira. Ela dá isenção de apenas 30% do imposto. Então vai lá mesmo, empresinha, tira o dinheiro do bolso e patrocina o projeto. Se ela colocar 1 milhão, ela vai ter um abatimento de 300 mil reais. Importante falar, de onde vem os outros 700 mil, isso, se ela investir 1 milhão? Porque não é fumaça, né? Tem que ter dinheiro. Da verba de marketing da empresa. Isso. A empresa vai e coloca o dinheiro, 1 milhão. Quando ela for, né, abater o imposto de renda dela no balanço fiscal dela, ela abate os 300 mil. Ou seja, os 700 mil é um dinheiro que foi provisionado de verba de marketing, verba administrativa, não sei. É um dinheiro que sai diretamente da empresa, lembrando que pode aumentar o número, mas essa diferença é pago pela empresa que patrocina. Então, isenção de 100% é para projetos de artigo 18. E o artigo 26 existe justamente para tentar mediar um pouco, que é o segundo grande problema que a gente tem com relação à Lei Rouanet, que são os grandes projetos e os artistas famosos. Cláudia Leite. Ivete. Circo de Soleil. Rock in Rio. Rock in Rio. É, por aí. São os mais polêmicos. Exatamente. Artistas que
talvez não precisassem de recurso público, existe esse artigo para tentar mediar. Olha, tem esse grupo que precisa um pouco mais, ele fica no artigo 18, esse aqui vai para o artigo 26. Então, geralmente, grandes festivais ou qualquer coisa que envolve um cantor famoso cai nesse tipo de artigo. Então, gente, qual que é o objetivo principal da Lei Rouanet? É aproximar as empresas privadas dos projetos culturais, é incentivar as empresas a investirem em projetos culturais. Então, as empresas que vão investir, por exemplo, no artigo 26, elas não têm que pensar, nossa, eu vou ter que tirar 700 mil reais do meu bolso. Não, ela vai ter um desconto de 300 mil reais num projeto onde ela vai ter uma visibilidade imensa. É o contrário. Uma outra coisa que é importante, que eu ouvi um jovem jornalista falando por aí, que os projetos culturais deveriam sobreviver de bilheteria. É verdade, deveria, só que não dá. A gente não tem uma indústria de teatro igual da existe nos Estados Unidos e de cinema. Então, a ideia dele é ótima, mas ele não trabalha com isso, ele não sabe as dificuldades que se passa e tal. Então, público, né? Dificuldade de formar público, né, pra ele. Então você vê um espetáculo grande, esses musicais que captam 1.800.000, 2 milhões, 2 milhões e meio, 6 milhões, parece que o cara roubou o dinheiro. Não é assim, vai lá ver quanto é que custa, como é que funciona. Bem, cara. E não tem cultura de bilheteria no Brasil, né? Todo mundo quer ser criar. VIP. Exatamente, precisa criar. E uma coisa que a gente defende muito é o seguinte, a lei existe, ela é válida, mas depender de lei de incentivo é horrível. Então, você tem que criar mecanismos para dar aquele chutinho inicial no seu projeto com lei de incentivo, mas tentar outras formas de financiamento. Sim. Aí você vai tentar bilheteria, depois vender coisas, eu não sei. E pessoal, qualquer pessoa pode ver qual projeto foi aprovado na Lei Rouanet. É só entrar no site do Ministério da Cultura, a gente vai colocar o link na descrição. E vocês podem entrar lá e ver qual projeto foi aprovado, qual valor foi aprovado, ver todo o resumo, se foi captado ou não. Isso. Existe também um mecanismo de pesquisa para saber quanto foi usado de verba no ano anterior, por empresa, por região. Mas não desistam de ter seus projetos aprovados, captados, realizados, tá? A gente vai colocar aqui alguns links para alguns posts que a gente fez sobre a Lei Rouanet. Se vocês tiverem mais alguma dúvida, comentem aqui nos comentários. Que a gente vai responder. Exato. E agora a gente vai fazer o quê? Agenda Cult. O momento mais esperado da sua semana. A segunda Agenda Cult. Olá, gente. Agora a gente vai passar a nossa segunda Agenda Cult de 14 a 20 de abril. 20. Quinta-feira, 14 de abril, às 20 horas, tem o espetáculo Otelo, do Shakespeare, na FAAP. Um amigo meu, ele está no elenco, que é o Samuca. Grande e também Samuca. A Samara Felipe, que ainda não é minha amiga. Eu fui assistir quando a Mel Lisboa... Que quase foi nossa amiga. Se apresentou e é um espetáculo maravilhoso. Show. Shakespeare é sempre muito Show. Bom e o Samuca tá arrasando. Samuel de Assis, ó. Segunda dica! Sexta-feira, 15 de abril, você pode ir ao Museu do Futebol. Conta aí, Léo, como que é lá? Museu do Futebol, que inclusive no Cult Cultura nós demos como roteiro de São Paulo, que é uma série especial muito legal lá que você pode acessar. Fica no quase esquecido hoje no estádio do Pacaembu, que ficou, né? São poucos jogos. E é um museu muito legal que conta a história do futebol, que é um tema que o brasileiro quase não gosta, né, pessoal? Tem muita tecnologia, né? É um museu né? muito tecnológico, muito legal. Das 9 horas às 16 e custa R$9 a inteira. Sábado, 16 de abril, às 14. Queimou a largada, terceira dica! Sábado, 16 de abril, às 14 horas. Você pode assistir a um filme que está passando no Festival Sesc Melhores Filmes, que se chama As Sufragistas. Show. Que é um filme maravilhoso. Ele conta a luta das mulheres na Inglaterra pelo direito ao voto. Então a gente entende, né, esse feminismo que está acontecendo. E assim, você sai de lá com outra cabeça. Mudada. E o melhor de tudo é que o Sesc tem sempre valores bem baixinhos. Se você não for comerciário ou não for estudante, você paga R$12, estudante R$6 e comerciário
R$3, gente. Quarta dica. Domingo, 17 de abril, às 18 horas, tem um espetáculo que, olha, decorei o nome. O nome é... As Lágrimas Quentes de Amor, que só o meu secador sabe enxugar. É um espetáculo muito bom, tá no JK Iguatemi. É com a Paula Cohen. É um espetáculo que fala da vida da mulher que se separou e que ela vai buscar novos rumos para a vida dela. E é engraçado, tem uma estética linda e a Paula tá arrasando. Quinta dica! Segunda-feira, 18 de abril. Gente, eu falei que não ia dar os parabéns pra ninguém mais, né? Porque eu esqueci o aniversário de um monte de gente. Mas uma amiga minha pediu. Então, né? Pra quem pedir, eu vou dar os parabéns. Dar feliz aniversário pra Arlane. Parabéns, Arlane! Isso aí. É, você pode assistir, comemorar seu aniversário assistindo De Onde Eu Te Vejo, que é um filme encenado pela Denise Fraga. E é maravilhoso porque mostra vários ambientes de São Paulo. A gente que adora São Paulo, assim, consegue reconhecer, sabe? É super legal esses filmes que mostram as locações de lugares que a gente já foi, que a gente conhece. Ela já passou um monte, né? Também, nossa, muita emoção. Sexta dica. Terça-feira, 19 de abril, dia do índio. É, você pode ver uma exposição de graça chamada O Mundo de Tim Burton. E se você acessar a Culticultura, também tem uma matéria que nós fizemos uma cobertura lá. É uma exposição muito bacana que está lá no MIS, Museu da Imagem e do Som, que vem trazendo muitas exposições legais, que mostra um lado B, digamos assim, do Tim Burton. Mostra as referências, a estética, como é que ele começou a construir a carreira, que ele é muito fã do Zé do Caixão, inclusive. E tem muitas gravuras, desenhos e séries fotográficas, né? Que a gente só conhece o trabalho cinematográfico, que é o principal, mas ele tem bastante coisa, livros e tal, e é muito, muito legal. Dá para entender um pouco sobre esse universo. E tem uma parte dedicada, óbvio, aos bastidores dos filmes, né? Todos eles são bem legais. É das 11 da manhã às 8 da noite. Você pode retirar seu ingresso na bilheteria, só que é bom chegar cedo. É, paciência, que a fila é cruel. Só uma dica importante, que eu sei, tem a fila especial lá para gestantes, idosos, cadeirantes e... pessoas com deficiência. Específicos. Vai lá na frente, porque ninguém estava orientando no dia lá, mas se for, você tem direito, jovem. Última dica! Quarta-feira, 20 de abril. Agora é a dica. Aniversário. De quê? Só uma coisa, do meu amigo Danilo, no dia 20 de abril. Olha. E no dia 18 da esposa dele, Amanda. Ah, 18 também. Essa dica de quarta-feira vai ser a dica internacional, intermunicipal, interestadual, que é o Forte de Copacabana, no Rio de Janeiro. Lembra que fui pro Rio de Janeiro, dei a dica do Museu da Manhã? Se você estiver no Rio de Janeiro agora ou for pro Rio de Janeiro, você pode ir no Forte de Copacabana. E lá é um lugar lindo para você, enfim, tirar foto, mas também tem as salas de exposição. Tem exposições temporárias e exposições permanentes. As permanentes contam sobre a história do Forte de Copacabana, que é a história do exército brasileiro, tem toda a história do Brasil lá. E a dica que eu dou é, vai lá tomar um café da manhã na Confeitaria Colombo. Você vai se sentir na riqueza. Merchanzinho, viu? Confeitaria Colombo. E é R$6 só, gente. Baratíssimo. Mais barato que Sesc. Olha isso. Bom, essas são as dicas dessa semana. E a gente se vê na próxima quinta-feira. Espero que vocês tenham gostado. Inscrevam-se no canal, compartilhem, comentem, curtam. Se abraçam. Tá aí. Só amor.